Você tem um robô aspirador aí na sua casa? Essa foto é uma pessoa utilizando um vaso sanitário. E essa foto e milhares de outros vídeos são parte de um vazamento em 2020 do robô J7 da iRobot. E o fato dele gravar vídeos dentro da sua casa tem tudo a ver com o que a pesquisadora Shoshana Zuboff chama de superávit comportamental. E eu já te explico o que é isso. Esses robôs gravam vídeos para mapear o ambiente, entender o espaço e otimizar o trajeto de limpeza. Só que esse mapa vale muito mais do que parece. Quando uma empresa tem acesso a estruturas da sua casa, ela consegue identificar tudo que existe ali. Os móveis, os eletrônicos, o tipo de decoração e até mesmo o seu padrão de consumo. E não para por aí. Com o cruzamento de dados e inteligência artificial, é possível traçar comportamento como horários que você está em casa, o que você assiste, quantas pessoas moram com você e estimar até mesmo a sua classe social com base nos objetos que você possui. E tudo isso faz parte do tal superávit comportamental, o que é basicamente um conjunto de dados gerados a partir de suas ações cotidianas que, mesmo sem você perceber, acabam virando produto. Ou seja, além de pagar pelo aparelho, você está entregando informações valiosas sobre a sua rotina, e essas informações são vendidas como dados agregados, formando verdadeiros censos sociais, muito mais preciso do que aqueles que o governo é capaz de montar. Então, no fim das contas, toda vez que você comprar um produto conectado, seja um robô aspirador, uma TV Smart ou uma câmera inteligente, você não está apenas comprando tecnologia, está assinando um contrato invisível onde parte da sua vida vira dado e esse dado vira lucro. Então, a partir de agora, você vai pensar e olhar eletrônicos com outra ótica. E eu sou o Lucão Tech e te ajudo a usar a tecnologia ao seu favor e não contra você. Então já se inscreve no canal, já me segue e compartilha.